Eu, Ana, recebo-te por minha esposa, a tia Nina. Prometo ser-te fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Eu, Danila, recebo-te por meu esposo, a tia Helga, e prometo ser fiel, amar-te, respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de nossas vidas. Confirmo o Senhor dignamente esse consentimento que eu sou invista para cumprir. Herman e Danila, você está casado. Eu vos abençoo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Homem, que eu disse, Danila, recebo esta aliança como um sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Elmer, recebe esta aliança como sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito. E Daniela que põe.
uma altura que ele magia de época nos atrás de pessoas, não só para um casamento, mas para um reencontro familiar. Ainda espero uma boa de casquinha e valenta. Outro dia eu acompanho o seu manhã, ok? Obrigado.